Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre um tema que é muito comum entre as pessoas, o bruxismo. Mas o que é o bruxismo? Ele é o ranger dos dentes. A pessoa que é bruxista, ela range os dentes à noite e muitas vezes ela não sabe que range os dentes. Ela fica sabendo através de o marido, a esposa, enfim, alguém que durma com essa pessoa. E é um barulho muito forte. O que é isso? É o ranger dos dentes. E ele passa a noite inteira ali rangendo os dentes, tá? E isso não é legal. Por quê? Porque você tem um desgaste desses dentes com o passar dos anos. É o que eu costumo falar para os meus pacientes. É 1 mês, 6 meses, 1 ano, 2 anos, 10 anos, 15, 20 anos. E esses dentes vão se desgastando. Então, e a pessoa que tem o bruxismo, geralmente ela é muito característica, porque ela tem as pontas dos dentes desgastadas e eles encaixam no outro, o superior e o inferior se encaixam, e aí você é bem característico, tá? Outra coisa que é considerado bruxismo, só muda o nome, é o apertamento, que tem pessoas que não raspa, não range o dente, mas dorme apertado. Tá? E geralmente quem tem um apertamento também aperta durante o dia e a pessoa não se dá conta disso. Às vezes a pessoa tá lá assistindo uma televisão, trabalhando no computador, no celular e tá apertando os dentes e a pessoa não tem essa noção. Então, se você acha que tem isso, comece a observar. De dia a gente consegue ter um controle. Opa, tô apertando os dentes, então relaxa essa musculatura. Por que isso, além do desgaste dos dentes, que tanto o bruxismo quanto o apertamento causam, ele também a gente temos uma articulação aqui, que é a ATM, a articulação temporomandibular. Ela é para ficar em repouso, principalmente à noite. E como que é esse repouso? Os lábios selados e sem tocar os dentes, certo? A pessoa que tem o bruxismo e o apertamento, ela toca os dentes. Ou seja, essa articulação fica em tensão, então ela não tem esse relaxamento. Então por isso que muitas pessoas acordam com dor de cabeça, aquela dor de maxilar cansado, pode causar dor de ouvido. Então às vezes se você tem esses sintomas e não sabe de onde vem isso daí, pode ser que você esteja sofrendo de apertamento ou de bruxismo, certo? E no próximo vídeo eu vou estar falando sobre como tratar esse apertamento e esse bruxismo, certo, pessoal? Então, isso daí não se brinca. Ao longo dos anos isso tem um prejuízo muito grande para os dentes, tá? Então, a próximo vídeo fica ligado aí que a gente vai falar sobre o tratamento do bruxismo. Tchau, tchau!